Nas primeiras horas de funcionamento, o Hospital Veterinário do Recife já tinha fila de pacientes para atendimento. A demanda surpreendeu até o diretor da unidade. É uma surpresa, né? Foi um número bem expressivo de pessoas que procuram o serviço desse hospital. Nesse primeiro momento, estão sendo realizados procedimentos de baixa e média complexidade, como atendimento clínico, cirurgia de castração, exames laboratoriais e radiográficos, vacinação e emergência. Regina trouxe a gatinha que encontrou abandonada na rua porque percebeu que ela não tinha abertura no ânus, estava com dificuldade para evacuar. A gatinha foi submetida a uma pequena cirurgia de correção. Eu percebi ontem que ela estava chorando muito, e aí eu disse, eu acho que ela deve estar com prisão de ventre. Quando eu fui ver, ainda não tinha saída. É muito triste você ver os bichinhos jogados na rua como se fosse um lixo. A equipe conta com 9 veterinários, mais de 2.200 atendimentos devem ser feitos por mês. O serviço de castração foi o mais procurado no primeiro dia. Além do controle populacional, o procedimento evita doenças em cães e gatos. Dona Rejane já estava esperando há um ano para castrar o cachorro da família. Hoje, ela conseguiu. Por duas vezes eu consultei um especialista, mas o orçamento não permitia. Aí foi quando a minha menina disse que tinha esse serviço, eu procurei. Aí agendei e finalmente eu consegui, né? Todos os procedimentos no hospital veterinário são feitos por agendamento, exceto as urgências.